caiu a live. Aí voltamos rapidinho. É o Facebook derrubando. Aline Oliveira Xavier. Tá perdido, né, gente? E as figurinhas famosas. É, o que temos do balde vale desde a live passada, que caiu. Filha, né? Dá filha desse aí pra mim. Filha? Vamos lá. Aline respondeu pra nós, né? O que temos do balde vale da live que caiu também, tá? Você tem que encaixar o verdinho certinho, encaixa pra mim. Respondeu, né? Ela respondeu e compartilhou. Agora tá certo. Agora melhor. Cortando cada pilha. Você tem que me dar essa pilha pra mim, tá bom? Vamos lá então, gente. A Aline respondeu e acabou de ganhar, então, um banho para o seu pet, do GoPet. O GoPet atende no 13 997 770939. Agora encaixou. GoPet, na rua Major Ricardo Kroner, 837, Vila Garcês. Lembrando que tem que pagar o frete, tá bom, gente? Agora eu vou sortear o prêmio da Mel, tá? Eu não sei qual é o prêmio ainda, porque ela estava fechada, não deu pra buscar o prêmio lá hoje, tá? Mas eu sorteio o prêmio da Mel, tá? Aquele que ganhar, eu vou pegar o prêmio lá e vai vir buscar comigo, tá bom? Vamos lá. Rodando a roleta.
rodando. Número 14, Sofi Ribeiro. Você tá aí, coleguinha? Sofi Ribeiro. Sofi Ribeiro. Sofi Ribeiro. O que temos no balde? Cadê você, Sofi Ribeiro? Opa, tô aqui, coleguinha Tati. Sofi Ribeiro compartilhou de modo público. Não é de comer. Sofi Ribeiro. Tati, ela compartilhou de modo público? Compartilhou, a Case está falando. Sofi, o seu prêmio você vai pegar comigo depois, tá? Que eu vou pegar mel ainda, tá bom? Agora vamos lá, o que temos no balde? O que temos no balde? O que temos no balde valendo a live que caiu? Tá aí valendo a live agora. Não esqueçam que eu vou computar tudo e eu vou ver quem foi a primeira pessoa que falou no tempo da live, tá? No tempo da live. Tem que ser no tempo da live, tá bom? E valendo agora figurinhas carinhosas, tá bom? Dá um tempo pra vocês mandarem aí. Figurinhas carinhosas. O que temos no balde, eu vi que já saiu. Por isso que eu falei que vai ganhar quem foi o primeiro e falou no tempo da live, entendeu? Então, o que temos no balde foi... cortador de unha. Eu acho que duas ou três pessoas falaram. Cortador de unha. Cortador de unha. Agora eu não sei se foi. Eu não vou citar os nomes. Depois eu vou ver certinho. Foi umas duas ou três pessoas, tá? Thank you.
Tem que ver no tempo da live. Evelyn Campos, mais duas pessoas falaram também, tá? No tempo da live. É que a Erika Costa não tá aí pra ver pra mim. Não sei se as meninas conseguem ver pra mim. Ó, foi o primeiro que falou no tempo da live. A primeira pessoa que falou. Eu acho que tá na live passada. É, naquela live que caiu. Tira a foto lá, tá? Obrigada. Vamos lá, então? Figurinhas carinhosas. Enquanto eu vou me despedindo, vocês vão mandando figurinha carinhosa, que eu vou computar depois, tá, gente? Se as meninas conseguirem se ver já, né? Mas acho que tá naquela live que caiu. Mas eu já vou ver. Aí eu já passo pra vocês, tá bom? Muito obrigado, gente. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, meu pai. Muito obrigado a todos vocês que hoje fizeram o programa Boteco das Coleguinhas ser muito melhor, tá bom? Muito obrigado a todos os meus patrocinadores. Muito obrigado. La Casa do Copão, SS Máquinas, Rael Costa, KM Que Bom, Pista Fashion Hair, Salgados Oliveira, Gopete, Abel Bijuterias Acessórios, Dog Chic, Ilha Clean, Carajé do Bahia, Luvendas, Valdete Lisboa, Estação Delícia, Vilma Nunes, Los Crepes, Ilha Clean e Doce Encanto da Nani Dias. Que todos tenham uma semana maravilhosa. Fiquem com Deus, hein, Mordomo? Fiquem com Deus, Deus abençoe a todos vocês. Aí depois eu vou computar quem ganhou no balde as figurinhas carinhosas, tá, gente? Fique com Deus, tenha uma boa semana. Tchau, tchau e até domingo.